Caicão aqui agora em Natal, Rio Grande do Norte. E eu quero ter uma palavrinha com aquele menino ali, ó. Aquele menininho ali, que tá preto ali atrás, ali, ó. Mas aí, fala um negócio aí. Eu já vi avião barulhento, mas V8 é o primeiro, por viu? Quê? Rapaz, tô ronco, hein, bicho? Eu, né? Ah, então tá bom, vou te mostrar um vídeo, então, que eu fiz. Mostra o vídeo dele, Léo. Tá, porra. Avião V8 é o primeiro. Cheguei, molecada, depois de 6 horas de viagem, 2 voos e 1 hora de van, cheguei na mansão Blaze. E, molecada, já cheguei, eu ajudei os meninos com os vlogs e tal. Vou subir aqui em cima, mano, pra vocês verem de qual que é o rolê aqui hoje. Fomos convidados pelo John a passar 4 dias aqui na mansão Blaze. Férias com o John. De férias com o John. Olha o fera aí, ó. Comigo, Boquinha. Bora. Você vai chamar na segunda férias. Na segunda férias. Dessa vez a gente vai dizer que ela é homem. Fala. Vai, vai. Cara, eu tô bem de boa, viado. Ele sempre tenta fazer isso, ele nunca consegue. Mas tinha que desencalhar você. Não, oxi. Ué, você tá falando bem? Também não. Ué, dá uma beijada. O homem acabou de sair de um relacionamento, a viatura. A viatura dele ficou ali o pé. É, velho, relacionamento é problema. Vamos curtir uma praia? Amém. Eu e você? É isso. Um lugar lindo é desse aqui, ó. Não é nem preciso falar de relacionamentos, assim. A gente veio pra... Ele, cachaça. Cadê sua mãe, A minha? Tá lá em casa? Podia ter trazido, hein, viado? Ah, não sabia que podia trazer. Aí foi cuzão. Você foi cuzão agora, mano. Você sabe que. Não é, velho. Eu sou o único da casa que eu não namoro. Já parou pra você? Eu e o. É, sou o único da casa que eu não namoro. E eu também namoro. É, mas. Vai namorar, né? É, parece que você vai. Ué, mostra a casa, velho. Parece que você é. Vocês que começou. Vocês que começou com esse assunto. Um boquinha, fala inglês. Um boquinha, fala inglês. Você lembra do fala inglês? Vai. Você fala inglês ou não fala, boquinha? Olha lá, já tá tirando ali, ó. Vai. Um boquinha, fala inglês. Cadê seu Nick? Esse Nick pro drone, meu Deus do céu. Um boquinha, fala inglês. Um boquinha, fala inglês. Um boquinha, fala inglês. Porra, é fundo, hein? É mesmo? Mentira. O Julinho, não, fala sai inglês. Fora, sai fora. Eu não. Olá, tudo bom? Deles, água. Deles, Julinho do céu. Essa é uma água Deles. Ó, o drone. Ó. É colorida, de corrida. Deles, eu vou criar aquelas malas aqui pra fazer uma videoclipe. Ô, Julinho, o que você vê? Tá aquele drone ali? Aqui é funda. Aí aqui, você é alto. Aqui já é raba. Então molecada, da hora demais a casa que o John pegou aqui pra gente. Molecada, estamos aqui em Pipa, Rio Grande do Norte, Natal. Mano, primeira vez que a gente viaja pro Nordeste, eu tô apaixonado, mano. Né, Julinho? Que não é bonito? Qual é essa casa? Mano, olha a casa que a gente pegou, tio. Não, eu quero ir naquela prainha lá, tem uma prainha lá, massa, né? Vem daqui, Julinho. Será que dá pra ver? Pera aí. Pode ir. Acho que ali não é bom pisar, não. Molecada, lá daqueles lados lá, olha lá, Julinho. Tem umas dunas. Praiona lá. Praiona. Ali embaixo ali também é a coisa mais linda do mundo. Umas cadeiras, umas mesinhas e tal. Aí, molecada, é esse aí. O barraco é esse. Vamos lá. Pra nós ver mais essa casa aí. Vai, Julinho. Eu quero Strong Mint. E eu também. Bora! Bora que hoje vai acabar com tudo. Ei, leva uns copinhos da Blaze pra vocês. Vamos levar. Mas eu queria um cheio agora. Bora agora? Esqueça tudo. 43 então. 43. Vai. Bora. Cadê o 43? 43. Chama. Tá quase formando gelo aqui, mano. Mas tirou o gelo. Gelado, mas já sabe que tá. Deixa eu ver então. Ai, calica.
assim que abre isso aqui, ó, ó. Segura, segura, segura. Segura. Ai, que delícia. A última vez que nós fez isso aqui lá em Porto Rico não deu bom, não. Vai, Boquinha. Pelo amor de Deus. Já vou deixar bem na roupa, já. Nossa! Que isso? Pode pegar outro. E a água, é? E a água, é? Nossa, depois que eu apresentei 43 pra você, você não parou mais, hein? Não, não mais. Caraca. Mais uma? Molecada, vou confessar pra vocês que eu nunca fiquei num lugar tão maravilhoso, tão bonito, igual aqui, mano. Se liga na nossa vista, mano. Você é louco. Que é maravilhoso. Parece que eu tô fora do Brasil, tio. Tipo assim, nunca imaginei que tivesse lugares muito bonitos assim, tá ligado? Ó, ali em cima a piscina, que é outra. Meu amigo, que lugar maravilhoso, cara. Lindo, lindo, lindo. Vocês vão ver muito vídeo da gente aqui, mas a gente vai ficar 5 dias aqui. Vai ser da hora demais. Olha que lindo esse mar, mano. Você é louco. Ó. Ó, que lindo, cara. Tem umas cadeirinhas ali também, ó. Umas mesinhas. Cara, aqui é top demais. Muito bonito. Então, vocês vão ver muito vídeo aqui. Fiquei sabendo que vai ter uns passeios e tal, mas não vou dar muito spoiler. Mas, mano, segura aí os próximos vídeos, vai ser da hora demais. Então, não esquece do like. É nóis, tamo junto. Valeu, falou. Fui.